Aqui, já fechamos acampamento, tudo certo, tudo certinho, tudo guardado, barraca, vamos fechar o todo daqui a pouco. Aqui atrás vai a geladeira, o nosso porta-porte. Amor, levanta, vou mostrar o móvelzinho que eu fiz aqui, com a ajuda do meu amigo Cláudio. Um abraço pro Cláudio da Orgânicos Verde Vida. Olha aí, uma coisa bem simples, que adiantou muito a gente aqui, ó. Eu fiz duas divisórias, aqui vai a geladeira e aqui vai o fogão, tem gás lá atrás. Tem caixa de gás. Aí. Então, adiantou muito isso aqui. A gente, antes tudo isso aqui ficava em cima direto da geladeira. Então, para poder tirar, tinha que tirar a geladeira, tudo dar um trabalho. Agora nós temos um divisor ali. E assim viajamos. Agora falta fechar o todo. Não ficar na frente da câmera aqui, mais para baixo. Assim. Assim. Certo, botou a mesa pra dentro. Isso, filho, agora fica segura assim, ó. Ó, tá vendo assim, olhando as mamães, ó. Levanta mais, assim. Mais alto, ó. Assim, ó, tá vendo? Mira no rosto também, ó. Mostra lá, pessoal, assim. Levanta bem alto. Mais alto. Assim. Aí, segura assim. Então é isso, galera. Mais acampamento concluído com sucesso. Tudo limpinho, como a gente encontrou. Só fica a marca dos pneus e a gente passa com cuidado para não estragar. E é isso. Vamos lá, porque ainda não acabou.
Fala galera, chegamos aqui no sítio de Rancho Queimado, sítio dos nossos compadres, dos índios do Miguel. Olha só aí, conseguem ver as telhas queimadas no chão? Pegou fogo na casa, galera, semana passada. Pera aí que eu vou ajudar a abrir a porta aqui e já vou falar com vocês. A gente estava semana passada no Boa Vista, acampando. E bem quando a gente estava fazendo o passeio, explorando a floresta de pinheiros, que é lá para dentro, a Bruna recebeu uma mensagem da nossa compadre. Comadre, nossa comadre, não compadre. E ela estava bem nervosa, estava pegando fogo na casa. Aí já fiz a volta e comecei a voltar, mas de lá onde eu estava para cá era meia hora, até eu chegar para ajudar a casa pegando fogo, meia hora depois. E daí já vim fazendo a volta, vindo. Aí ela foi trocando mensagem com a Rejane. Beijo, Rejane, Ricardo. Pedro, meu afilhado Pedro, João, meu sobrinho querido. E aí ela falou que aí deu certo. Ainda bem que era meu compadre que estava aqui. Meu compadre já botou a escada, pegou aquela mangueira ali, subiu na casa e insistiu com a água. Ainda bem que a água estava funcionando. E de todo o ruim ainda deu boa. A sorte que não era só eu e a Bruna e o Miguel aqui. Porque eu com o braço só, fazer o que o Ricardo faz. Não dá. Nunca. Nunca serão. E ele já veio aqui durante a semana, trocou a telha, trocou a chaminé, dá pra ver. Ainda tem aqui telha no chão queimada aqui, ó. Ainda bem que o prejuízo foi pequeno. Foi pequeno. Mas foi uma gritaria aqui. Com as crianças tirando o carro aqui e tal. Ainda bem que passou, que foi pouca coisa. Ninguém se machucou, que é mais importante. E dos males o menor, a sorte que era ele que estava aqui, cara. A sorte, a sorte. Ó. Nosso porta-mala gigante. Vamos lá ver como é que tá a casa. E o Miguel tá aqui já brincando com os carrinhos do primo. Para quem sabe, para quem não sabe, para quem não sabe. No começo da pandemia a gente fugiu para cá, ficamos 12 dias direto aqui. E a salvação foi os brinquedos do primo que ficou aqui. O primo já bem maior, nosso afilhado. E o DVD também, tem um DVD antigo cheio de CDs aqui. Foi a nossa salvação aqui no início da pandemia. Ficamos 12 dias seguidos. E olhando aqui dentro da casa para ver já que tá sujo o chão, né? Queimado aqui, ó. E a chaminé nova. O pai botou a chaminé, trocou o forro. Não dá para imaginar aqui a correria, desespero. Ó, tirou lá a televisão. Lá. Tem um pouco de marca aqui de sujeira ainda. Mas não deve ter sido fácil, né, meu compadre? Aí vai ter um buraco aqui no forro. Ah, ainda bem que foi pouca coisa. Então, agora estamos em Rancho Queimado. Não, nós já estamos em Rancho Queimado. Agora estamos no sítio. E agora é hora de papar. O senhor Miguel tá com fome. Papai também tá. Mamãe também tá. Vamos ver lá. Comida. Nosso fogareiro. Então, falando da casa que pegou fogo. Com aquele ciclone de bomba, com todo aquele problema que a gente teve aqui em Santa Catarina, a casa ficou em pé. Não teve problema. Mas a chaminé lá em cima, ela deve ter trabalhado, deve ter entortado, encostou na telha. É onde foi que pegou fogo na casa. No mais, a casa aguentou tudo, né, filho? Mostra o super-homem. Mostra o super-homem pra galera. E a sorte que o MacGyver estava aqui também, tá? Vindo É. do começo e consegui Já falei, ainda bem que era o tirar. Ricardo que tava aqui, credo. Mas Papá tá chocolate. pronto. Aqui. Ah, né? Você só come sanduíche? É, a gente come sanduíche. Bastante. Aqui Que é também vai. prático, a gente come, é mais fácil. Mamãe tá fazendo dela, ó. Miguel tá aqui papando. Vou mostrar a comida do Miguel, cadê? Uau!
Comer tudo para ficar? Forte. Forte. Muito bem, para ficar muito forte. Onde é que o Miguel tá indo? Ó, cuidado aqui, não pisa, formigueiro. Levar ração pro peixe? Lá veio o açude do Dindo? Já vi um peixão lá. Vai na água. Lá que a gente estava, lá em cima nós acampamos. Nós andamos tudo aquilo lá, explorando. Mirante da Boa Vista. Alto da Boa Vista. Rancho Queimado. Ó, a galera estava se revirando com fome. Tem uns peixes grandes aí. Pra não cair, não fica na beirada. Olha o tamanho das penas ali. Uma pena preta. Deu? Vou lá embora? Olha os perus! Tem uma vaquinha. Os perus. Teu porco. E aí, seu porco?